tá a calça caindo. Oi, ô. Gente, é demais. Como é que o senhor não tem vergonha de fazer isso? Oi, mãe. Dessa? Aqui, ó. Oi, ó. E o rebolado é. Oi, ô. Amor. Chamou, tá. Oi. Se entregando. Oi. Oi. Cantando. Ah, Ricão. Que nojo. Gente, eu nunca pensei na minha vida eu ver o Lúcio, né? Gente, isso é o cão, né? Gente, não, irmão. Pelo amor de Deus, é demais. O velho assim. Oi, mulher. Olha as pernas, moça. Olha as pernas, olha as pernas. Ih, olha. Mas, gente, quem é? Será que esse diabo, quando era novo, era viado mesmo? Meu Jesus Cristo do céu, valeu. Oi, calça, oi. Oi, mexe na bunda, mãe. É coisa de se banhar, tomar banho. Ai, égua. Isso é feio, desgraça. Eu nunca pensei de ouvir o cão hoje. Meu Deus do céu. Tá de frente, só pra mim. Tu me vai, Edinaldo. Olha.